Em média, qualquer ser humano normal, sem patologia, mente 3 vezes a cada 10 minutos. Então, quando você fala, oi, tudo bem, Serginho, como é que você está? Você não está bem, você fala, tudo bem, e você? Você mentiu socialmente. E é isso que está contabilizado nessa estatística. Se a pessoa sabe de uma coisa e fala, eu não sei, ela vai levantar um único ombro. Ah, eu não sei. Ela está com indicativo de mentira, isso. Tá? Eu, Phoebe Hasley. Viu o ombro dela? Ela mentiu sobre o nome? É o que parece. Jogador mente muito? Vim pra ajudar o melhor do mundo a conquistar várias e várias bolas de ouro. O servo sabe a verdade. Mas se é um mentir comum, dia a dia, só pra que não fique uma situação chata, desagradável, tudo bem.